Coloca o frango aos poucos. Claro. Já vais ver o frango aos poucos, cara de um caralho. Queres? Estrogonofe? Vais comer muito estrogonofe hoje. Cuidado. Toma. Toma água. E o Tuffer está a dizer que eles estavam aqui, eles estão no telhado, eles estão aqui, eles estão ali, vou entrar agora. Quando eles entraram... Quanto é que ficaste para aí, mais ou menos? 10 minutos, 10 minutos. Pá, yeah, é fodido ao Spook, eu entendo a tua cena também, mano, mas... Yeah, não, sim, era só mesmo para esclarecer, era só mesmo para esclarecer isso, é que um gajo entra e não vê nada, tipo, ele literalmente matou dois gajos, dois bonecos parados. Fora, é. Vocês têm que ter em conta que tem sempre um quase a dar infra, então é se calhar virem cá fora. Nós sabíamos isso. Portanto, já estão a fugir todos. Mas aqui não foge, percebes? Mas aqui não foge. Não acertei nada. Bola. Oh, borla? Não sei, é o Júlio. Ele buzzou, não? Está aqui na trás. Yeah. Ah, ok. Está atrás. Muito alto. Nem dá para vê-lo. Minha moto... Lá dentro pede o dinheiro por qualquer coisa, um gajo Tanto. Mete a mala dentro Tanto. E manda-la abaixo. Tanto, a minha moto. Está com... Porque imagina, se tiver... Está ali. Esta é... Põe uma moto, cabrões, que eu vou dizer, vão-me pagar uma nova. Estamos a acertar. E eles vão entrar agora. Prepara-te mesmo. E ele disse, vou tombar, mano, com a certeza. Estou lagar bué. Matei dois.
Esta merda é Rocky Balboa, caralho. É Rocky Balboa esta merda. Então eu nem sequer fiz nada, os gajos já estão a meter comigo. Pima! Esta merda é Rocky. Conseguem dizer o número de telefone do seu amigo? E agora encontrei baixo, não tenho o número dele. Veja lá. É que está aqui. 917. Sim. 768. Sim. 322. Pronto, quer ir, mas está ferido. Pois. Tentativa de fuga de autoridade, está ferido, loja, porta arma branca sem porte, sequestro. Está ferido. O gajo tem que ir preso, não é? Pois, pois está. Está na merda. Pronto. Pronto. Olha, vou-lhe dizer, está ferido, mas eu vou recrutamento amanhã. Amanhã estou lá, senhor agente. Pronto, deslocar, boas patrulhas, já. Continuação. Obrigado. Aí a primo. Doeu. Ai, Yannick, onde é que tu estás? Yannick! Só faz merda. É bem burro. Está-se aqui a informação, está a ver? É assim, chefe.